Parlamento Nacional aceita a prioridade da proposta de alteração à lei de eleição presidencial, recenseamento eleitoral no órgão de administração eleitoral. Mesa Parlamento Nacional baixa uma proposta de alteração lei eleição presidencial, recenseamento eleitoral no órgão administração eleitoral da Comissão Parlamentar Assunto Constituição no Poder Local, onde halau audiência pública ou instituição relevantes. Vice-presidente Comissão A. Francisco Vasconcelos informa, Comissão cita prioridade da proposta de alteração lei tolunei, onde halau audiência pública e a semana win. Alteração da lei recenseamento eleitoral, alteração da lei órgão de admissão eleitoral, alteração da lei eleição presidencial. Mas a comissão decidiu, né? se considera eleitor, né? Nessa lei ideia urgente. Fulano, agosto, setembro, a apresentação de lista candidatura para a presidência da República, como a Ihaona, a Tinhalona. Então, terça semana, a Ihaona, a audiência pública para a lei Tolune, pacote Tolune. Ex-ministro da Administração Estatal Tomás Cabral reencata alteração lei eleição presidencial, nebe governo apresenta para o Parlamento Nacional la bele contra a Constituição RDTL. Tamba Tuirnia, candidato presidente da República individual, maqueta no apoio do seu partido político no coligação partidária. Lei eleições presidenciais, ao reino contudo, é mais político. Ora, se não é tarona candidato lá, mas bem, sema que tem que convocar processo no presidente da República. E a Zanayu tem a noite, não convoca também candidato presidente, nem candidato individual, mas apoio aos partidos políticos. Agora, alteração não é ser ralo, raula, não é alteração nem saída. Alteração não é label contra a falha e a Constituição da República. Então, o presidente da República é pessoa coletiva, individual, mas que é apoio aos partidos políticos ou coligações partidárias. Comissão Parlamentar Assunto Constituição no Poder Local se realiza audiência pública ou instituição relevantes da proposta de alteração lei Tolune e a Loro Nualo Fulan Junho Tinan Rihunrua Ruanulu Resenira. Timóteo Guzmão, Elvira de Carvalho, RTTL.